Fala, meu povo, bom dia, boa tarde, boa noite, mais um vídeo no canal aí. Estamos indo pra roça, galera. Estamos passando aqui nos Dora, sentido Sururu. Vamos embora, acompanha o vídeo aí. Por aqui tá melhor, será? Tá nada, né? Manda um alô pra galera aí, Gê. Fala, galera. Fala mais alto que a turma não ouviu, não. Que o microfone aqui tá baixo. Tá, não dá pra escutar direito, não. Tem que falar bem pertinho do microfone. Fala, galera. Agora ouviu. Gê é vergonhosa, mas daqui um dia ela. Ela mesmo que vai fazer uns vídeos aí. Vamos embora. E o Prismazinho é caceteiro aqui, galera. É o tratorzão aí, ó. Igual esse aqui não tem não, galera. Pode puxar aí no YouTube aí que eu nunca vi. Eu já procurei um Prisma que anda tanto na estrada de chão quanto esse aqui, mas eu não achei não. Então esse aqui é o único do Brasil. Esse aqui tá todo dia na estrada de chão. Chovendo, estiado, tanto faz. E o bicho vai embora, e carregado. Tem essa não, viu? Ó. Tô pensando que hoje é sexta-feira. Mas hoje ainda é quinta, galera. Agora pra vocês aí, eu não sei que dia vocês vão ver esse vídeo, né? Porque no mesmo dia que eu gravo, eu não posto, não tem como postar. Aqui tem outros vídeos já pra postar, entendeu? Aí não tem como, dificilmente. Ainda bem que deram arrumadinha na estrada, ficou boa. Esses tempos aqui tava ruim, viu? É, tá com cara que vai chover, né? Bora ver aí. Ó, encontrei um motoqueiro aí agora. Chover encasacado até os olhos, hein? Tá frio aqui, viu? Agora o fio da Bahia aqui, sabe quantos graus é? Não passa de 20. Ô galera, comenta aí no vídeo. Comenta aí quem tá assistindo esse vídeo aí. A galera aí de São Paulo, Santa Catarina, Minas Gerais também. Minas Gerais também, eu ouvi dizer que o frio lá é rocha mesmo. Também, né? Fala aí pra nós. Quanto que chega aí a temperatura mínima aí? Porque aqui na Bahia a gente tá acostumado com sol de 35 pra cima, entendeu? 30, 35 graus. Aí quando cai pra 20, 22, oxe, é casaco, é coberta, é meia. E aí, hã? É sopa de noite. No outro dia os comentários: rapaz, você viu o frio que tá fazendo, velho? Você é doido, é um frio retado, velho. Quando vai ver, 20 graus. É brincadeira um negócio desse? É porque aqui é quente, pô. Aqui é quente. Aí quando esfria um pouco, aí todo mundo já tá empredando, entendeu? Porque não tá acostumado. Mas é isso aí, galera. Então vocês comentam aí no canal aí se aí faz muito frio aí, viu? Porque aqui tá fazendo 20 graus e o negócio tá rochado. Ô, viagem, velho. Ó a entrada da torre aqui, ó. Pois é, galera. Estamos indo pra roça trabalhar. Nós vai lá hoje a juntar cisco.
goivar, cavar buraco, jogar calcário. Vocês estão acompanhando aí, né, os vídeos aí da Rocinha lá. E aí, depois vocês vão ver o resultado aí, viu, galera? Vocês comentam aí, compartilha, deixa o like aí, se inscreve. Você que tem vontade de morar na roça, você que tem vontade de ter seu pedacinho de terra para plantar o seu próprio alimento. Eu só tenho uma coisa para lhe dizer: trabalhe e corra atrás do seu objetivo, que é bom demais, viu? Dá certo. Dá certinho. É bom, muito bom. A gente não foi feito para morar em cidade não, galera. A gente foi feito para morar no campo. O propósito de Deus para nós é natureza, é campo, entendeu? Não é em cidade não. Cidade tem muita coisa que desvia nossos pensamentos, entendeu? Tira a gente do foco. Você vê quando... Tem gente que não gosta, né? Mas eu acredito que a maioria se sente assim, né? Quando a pessoa tem um contato com a natureza, com o solo, com as plantas, se torna uma pessoa melhor, vive melhor, entendeu? De que quem nunca teve esse contato. Eu tenho certeza do que eu tô falando aqui, entendeu? Mas é isso aí, galera. Vou ficando por aqui, pro vídeo não ficar muito longo. Deixa o comentário aí de onde vocês são aí e se tá fazendo frio aí. Porque aqui na Bahia tá 20 graus e tá todo mundo encapotado, viu? Aí vocês falam o que é capote. Capote, galera, pra quem não sabe, capote é... capote é casaco, entendeu? Aí pra vocês é casaco, é... moletom, blusa de frio, entendeu? Aqui não, aqui é capote. Muitos vão entender capote é capotou o carro, tomou uma queda de moto, que eu acho que muitos lugares chama de capote. Tomou um capote, entendeu? Mas aqui capote é blusa de frio, galera. É casaco, é um moletomzinho, entendeu? Mas é isso aí. Um abraço aí, fica todo mundo com Deus aí, valeu? É nóis.